Deus, é a Mango! Ei, galera, beleza? Fibats daqui. E bom, galera, estamos aqui com Fazbear Armageddon. Esse jogo fan-made de FNAF, onde nós vamos invadir a Afton Robotics, a indústria que cria animatronics. E o nosso objetivo, galera, é destruir tudo. Mas beleza, galera, como eu ia dizendo, esse jogo aqui vai ser um joguinho um pouquinho diferente. É um jogo de aventura, de tiro, de exploração, porque a gente precisa acabar com todos os animatronics. Logo, logo a gente vai encontrar... Barulho foi esse. Tudo bem, mas bom, como eu ia falando, galera, logo, logo a gente vai encontrar a nossa arma. Bom, meu Deus, o que aconteceu? Caraca, já tem vários endoskeletons, sai daqui! Tá, toma esse tiro na cabeça! Sai daqui, meu Deus, o endoskeleton pula! Toma mais um tiro na cabeça! Toma mais outro tiro na cabeça! Meu Deus, toma cuidado! Sai daqui, beleza! Acabamos com esses endoskeletons, agora tem mais, apareceu mais! Sai daqui, seus bichos feios! Sai daqui, ninguém vai me capturar, não! Ninguém vai me capturar, não! Eu preciso ir embora daqui! Eu preciso acabar com vocês e encontrar a saída dessa fábrica! Vamos ver se aqui a gente consegue sair! Beleza, vamos continuar, galera, porque a gente precisa sair daqui, fugir dessa fábrica e também escapar de todos os endoskeletons. Por enquanto, a gente só tá encontrando esses daqui, que é só a cabecinha e o torso. Mas logo, logo, galera, a gente vai ter criaturas completas. Até mesmo chefões, como, por exemplo, o Fredão. Ou melhor, o Golden Freddy. Mas vambora, galera, porque a gente precisa encontrar a saída. E, meu Deus, o pulo desse personagem é muito longe, galera. Esse jogo aqui seria tão massa, tipo online, né, galera? Ai, meu Deus, agora já são endoskeletons que atiram. Sai daqui, tiro na cabeça. Boa, beleza, vambora, vambora, vambora. Vamos aqui pela ventilação. Ai, meu Deus, tomara que não tenha ninguém aqui na ventilação. Ai, ai, sai daqui, endoskeletons. Toma, toma, beleza, tiro na cabeça. Ótimo, esse jogo aqui é tipo Doom, sabe? Até a movimentação, todos os mapas, os gráficos. E eu tô achando muito lindo essas... Meu Deus, o Golden Freddy, sai daqui. Toma, tiro na cabeça, Gold. Toma, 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 meu Deus, ele vem gritando. Galera, sai pra lá, sai pra lá, sai pra lá. Toma tiro, toma tiro, toma tiro. Meu Deus, eu queria tanto ter uma arma melhor, galera. Eu queria, tá, eu tenho uma arma minha, só que eu acho que é só um braço de endoskeleton. Tá, sai, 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 sai. Toma, Golden Freddy. Toma, eu não vou deixar você chegar até mim, não. Sai daqui. E último tiro. Boa, galera. Olha só. Ele tá aqui no chão. Tá tudo bem, Gold? É, eu posso interagir com ele? Ó, eu tenho tipo esse braço de endoskeleton, ó, que eu posso bater também. Sai pra lá! Eu não posso levar ele não, galera? Ou, sei lá, botar ele na nossa cabeça? Usar ele como proteção? Mas vambora, vambora! Precisamos encontrar a saída e a gente acaba de completar o primeiro andar, galera! Porque esse jogo aqui tem vários andares, então bora pro próximo! E beleza, galera! Tamo aqui chegando no segundo andar e vambora! Vamos ver quais animatronics, quais endoskeletons nos aguardam aqui nesse andar. Beleza, é uma escadona, mas vambora, a gente precisa acabar com esses endoskeletons, sai pra lá. Eu vou aproveitar o trenzinho aqui, galera. Muito bem, ai meu Deus, eu esqueci que eles estão mirando em mim. Beleza, pula pra cá, ai meu Deus, tem mais um endoskeleton, toma na sua cara. Beleza, sai pra lá, ai meu Deus. Vem pra trás, vem pra trás, vem pra trás. Tem que tentar desviar, ok, acaba com eles. Beleza, muito bem, vamos lá. Tem que usar aqui, ó. Nossa, eu nem sabia que tinha esse botão direito, galera. Porque a gente metralha. Meu Deus, apareceu o Golden Freddy de novo. Toma, toma, toma. Metralhadora. Ai, meu Deus, mas precisa segurar. Precisa esperar. Beleza. Ai, ele veio na nossa cara. Tá, calma. Ai, de novo, não. Toma, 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 toma. Meu Deus, ele não morre. Ele não morre. Será que eu tenho que fugir dele, galera? Eu vou tentar fugir. Toma, toma, toma. Boa. Rapaz. Tá tudo bem, Golden Freddy? Eu acho que ele tá bem, galera. Eu não sei se vai acontecer alguma coisa. Vamos pular pra cá. Ok. Beleza, eu tô de olho nas ventilações. Ai, meu Deus. Pula pra cá, usa o botão direito. Boa, deu tudo certo. Agora é só a gente segurar um pouquinho. Toma, toma. Ai, meu Deus, não deixa ele pegar em mim, não. Ele não sai do meu pé. Sai daqui. Boa, morreu. Ai, meu Deus, apareceu agora os completos. Toma, beleza. Tiro na cabeça, tiro na cabeça. Muito bem, galera. Esse jogo aqui é muito frenético, minha gente. Mas eu tô adorando, principalmente o gráfico. É tão bonitinho. Toma, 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 toma. Toma, beleza, toma, toma. Boa, Feberes, rapaz. Eu tô mandando muito bem aqui. Eu posso pegar esse caminhão? Posso dirigir esse caminhão? Ia ser tão incrível, né, galera? Atropelar uns animatronics ia ser tão bom. Liberamos a porta. E agora, outro andar. Muito bem, galera, completamos mais um andar. Então bora pro próximo e bora subir esse elevador. E vambora, galera, chegamos aqui no terceiro andar. E rapaz, galera, o que que tá acontecendo?
Galera, por que que tem dois chefões? Ai, meu Deus, é o Red Bear. Ai, meu Deus, e por que que eles não morrem? Por que que esses bichões aqui não morrem? Por que que eles não estão morrendo, galera? Ah, tá, tô morrendo. É só acertar. Ai, meu Deus, toma. Beleza, a gente precisa acabar com os irmãos. Ele tá quase morrendo, galera. Esse irmão aqui tá quase morrendo. Boa, só falta um. Vamos lá, desvia. Toma tiro. Beleza. Falta pouco, galera. Boa, ok. Vamos lá. Vou tentar ir só num tirinho. Toma tirão. Meu Deus, foi por muito pouco. E sai pra lá, Golden Freddy. Eu queria dar uma bicuda nessa cabeça aqui. Vambora, galera. Próximo andar, aí vou eu. E beleza, galera. Chegamos aqui no próximo andar. Pelo jeito, isso daqui é um depósito. Mas vambora pra sala de segurança. Eita, olha só as câmeras. Ah, beleza, agora a gente consegue abrir aquele portão. Ótimo, agora a saída tá liberada. Tá aí, se eu ativar isso daqui, a gente vai pra essa outra porta? Ah, não, acho que isso daqui é só pra mostrar que dá pra trancar essa portona. Beleza, então vamos voltar. A gente vai pro caminho da saída. E aí, se tudo der certo, a gente vai escapar da indústria? A gente vai escapar da fábrica? Eu pensei que a gente ia explodir tudo antes. Tudo bem que assim, o importante eu acho que é a gente sobreviver, né? Então, bom, vamos subir aqui. Ok, a gente vai descendo pra ventilação. Beleza, descer! Ai, meu Deus. Eu tô numa piscina de bolinha. E pera, tem algo ali na frente. Galera, meu Deus, é a Mango! Tudo bem. Ai, meu Deus. E ela ataca pela piscina de bolinha. Meu Deus, sai daqui. Eu preciso muito correr, galera. E tá, a gente precisa muito atirar nela. Acaba com a Mango, galera. Acaba com a Mango. Meu Deus. Tudo bem, ela acertou a gente. Ótimo, ela tá cheio dos tentáculos, cheio dos braços aqui na piscina de bolinha. Ai, meu Deus. Eu tô com medo, galera. Eu tô com medo porque eu tô morrendo. Vambora. Mas eu não vou deixar ela pegar a gente, não. Eu não vou deixar, galera. Essa Mango não vai acabar com o Feberes, galera. A gente é treinado, nós somos o guarda noturno. A gente treinou vários anos por isso. Ok, só a gente acabar com ela, galera. Vambora, ela já tá com metade da vida. Ok, ai meu Deus, esse bração dá meio medo. Tudo bem, eu tô tentando aqui, ó, só fazer a atividade circular. A gente vai circulando a Mango, vai atirando nela e assim, torcendo pra gente não bater em nada e também pra ela errar todas as garras dela. Ai meu Deus. Dá uma desviadinha. Tudo bem. Agora a gente volta. Beleza, falta. Ai, meu Deus. Tá, eu não posso tomar mais um, galera. E ela já tá quase morrendo. Ai, meu Deus. Desvia pra cá. Ok. Vambora. Falta pouco, galera. Boa. Acabamos com ela. O que aconteceu? A gente destruiu a fábrica? Ai, meu Deus. Tá tudo caindo. E a gente liberou. Tá, mas pera, a gente vai subir de nível agora? A gente vai pro próximo andar, mas a gente tá caindo. Eu não sei o que vai acontecer, galera. Acabou o jogo, não! Mas, galera, esse daqui foi Fazbear Armageddon. Eu curti bastante esse jogo, eu achei muito top. E eu espero que vocês tenham curtido, galera. Se você gostou, não esquece de deixar o like e ativa o sininho pra não perder os próximos vídeos. E a gente se vê no próximo, galera. Falou, bate aqui, tchau, fui!